mas é um jogador de muita qualidade. Mais uma falta para o Corinthians, cobrada rapidamente. Rafael tentou, olha o Amoroso. Rolou para o Carlos Alberto, na cara do goleiro, saiu do campo, bateu para o gol! Gol! Carlos Alberto, do Corinthians! Num passe do Amoroso, o drible, o gol do Corinthians, Carlos Alberto, camisa 19. Com 30 minutos, o Corinthians abre o placar, o time do Internacional ameaçou reclamar de impedimento. Arnaldo César Coelho. Gol legal, não houve impedimento não. O Corinthians, inclusive, foi muito esperto. Na jogada anterior, houve uma falta e bateu.